vida às vezes parece engraçada, né? Às vezes acontecem coisas que a gente não consegue aceitar, principalmente quando envolve alguém tão querido. Ele chegou lá, eu entrei, na hora que eu entrei, aquele cheiro horrível. Nossa, eu horror. Vi o Fortunato até gemendo de tanto se cagar. A gente se conheceu quando eu tava trabalhando em uma feira erótica. Era a primeira vez que o Fortunato tinha ido numa feira erótica. Eu tava super animado, super empolgado. E o resto é o que todo mundo sabe, todo mundo conta, né? Tava no bar com meus amigos, tomando minha gelada, né? Que era bem a nossa casa. Não, nada passou aquela gostosona. Sabe essas gostosonas de bar, essas morenas? Começou a me dar mole, comecei a trocar uma ideia com ela aqui, outra ali. Pô, o Fortunato, ele era um cara super maneiro aqui na faculdade. Ele era sempre o cara que ajudava todo mundo nos estúdios, era um cara que mais estudava, que era estudioso, era centrado nas matérias. Meu, aquele cara pra mim nunca prestou. Nunca prestou. Eu nunca fui com a cara daquele cara. Filho da puta, isso sim. Esse velho é maluco. Nunca deixou de entregar um trabalho. Todo mundo que pedia ajuda pra ele, ele sempre estava disposto a ajudar. Quantas vezes ele me ajudou? Eu desesperado. Época de prova, de uma semana de prova, sem matéria. Ele vinha com a matéria, dava explicação pra mim. O cara tava sempre disposto a ajudar. Tal, de vez a vez, eu já falei aquele filho da puta. Do nada surge um puta de um grandão, fortão, cheio de tatuado, com um brilho no soco. Fiquei com o olho roxo uns 15 dias, cara, você acredita? Quando do nada surgiu aquela figura engraçada, magrela e barbuda, um taco de beisebol na mão, botou o grandão pra correr. Todo mundo tava junto com ele, era sempre cercado pelas meninas, né? Pô, as meninas, cara, as meninas, tipo, que eram loucas por ele, né? Porque ficam, tipo, dá senha pras meninas, né? Pra poder. Porque, mano, o cara era embaçado, mano. Parecia que tinha mel, mano. Puta! Puta, mal parado. Foi aí que surgiu uma grande amizade entre eu e o Fortunato. Pena que ele não pode estar aqui pra tomar minha gelada com ele. Essas garrafas do Fortunato. Fazer uma falta na balada. O que eu posso dizer de verdade sobre o Fortunato é que realmente ele marcou a minha vida demais. Era o centro das atenções nas festas, né? Sempre. Só que tudo acabou, né? Não tem fim de trabalhar. Lembro que naquele dia, cheguei em casa, cansado do serviço. Meu irmão estava me esperando na sala. Ele olhou pra mim e falou: Thiago, perdemos o Fortunato. Fortunato, isso aqui é pra você, guerreiro.
Chegou a hora. Para celebrar a união, essas duas estrelas que se encontraram na imensidão deste universo. Este que um dia fora chamado de Fortunato, a partir de hoje será lembrado pela força da luz do sol que intui em toda a sua vida. E você, que um dia foi chamada de Luana, a partir de agora será lembrada por toda a luz que traz do luar. Celebramos então aqui a cerimônia diante da natureza, da força do sol com o brilho do luar. O ser humano ele é doutrinado para seguir as regras da sociedade, sabe? As pessoas não entendem que a gente é diferente, a gente quer curtir a natureza, os sentimentos. Pô, a gente fica preso com essa gravata. Forma de coleira. Pô, a partir de hoje eu sou a força do sol. Só quero ser feliz. Não se perde nada, escudo ou espada. Pode ser o que se for. Como é que é? Casou? Não, cara, realmente eu não conheço esse cara, não. Dá licença aí, dá licença. Dá licença, vai embora, cara. Deixa eu terminar de pegar aqui, vai. Vai fora aí, vai fora. Espiral, amor dará e receberá.